Esse curso nos deu a bagagem de estudar e entender como é que se faz a fabricação de um móvel. Vale muito a pena o investimento colocado no curso, pelo tanto que você sai capacitado. Eu saio daqui satisfeito com o que eu investi para estar aqui e principalmente já preparando para fazer meus móveis lá de casa. Eu consegui ver muitas coisas erradas em muitos móveis de família. Você consegue ver os erros e aonde você não vai errar. O que ele passou pra gente aí foi de uma validade assim gigantesca. Eu fiquei muito orgulhoso do trabalho que eu consegui fazer aqui. Você que é interessado em móveis planejados ou quer produzir o seu próprio móvel, esse curso é para você.